Olá pessoal, sou o Emerson da Ótica Curitiba e hoje vamos falar sobre o uso de lente de contato nesse período do Covid-19. Muitas pessoas vêm nos perguntar o que fazer, se continua usando a lente de contato ou se suspende. Para quem testou positivo para Covid-19, a indicação da área da saúde e artigos sugerem a suspensão imediatamente da lente de contato. Para quem utiliza a lente de contato gelatinosa, também é sugerido que descarte imediatamente as lentes e o estojinho com que você utilizou a lente de contato. Para quem utiliza lente de contato rígida, você faça a esterilização do seu estojo, fervendo o estojinho, limpando com álcool 70 ou até mesmo com detergente e depois um bom enxágue. E as lentes de contato rígida, faça a asepsia dela com o líquido apropriado para a asepsia dela. E para você, o usuário de lente de contato, que vai suspender o uso das lentes nesse período e não tem o seu óculos, nós da Ótica Curitiba temos duas opções. Nós temos óculos convencionais, que ficam prontos na hora, a partir de R$ 99,00 com lente antirreflexo. E nós temos óculos de segurança com grau, a partir de R$ 99,00. Lembrando que o óculos de segurança com grau ele pode ser feito visão simples ou multifocal. Lembre-se, o uso de óculos nesse período ele serve como uma barreira para uma porta de entrada do vírus. Nós da Ótica Curitiba estamos em dois endereços, na Avenida Brasil 6436 e na loja da Rio Grande do Sul 928.